Bom dia, boa tarde, boa noite, gente. Agora boa noite. Eu não ia vir hoje, mas que o meu dia está uma bagunça. Eu ia fazer três resenhas e eu vou fazer só essa da caixinha da velha rainha. É porque o dia foi muito cheio, muito estressante. E vamos lá com a caixinha. Essa é a nova revista da Abelha Rainha. Eu acho que quem acompanha a marca já deve ter visto. E usa meus pedidos. Esse aqui, eu amo esse produto. Eu abri um, eu comprei quatro. Ele é com rolão e ele tira hedor no corpo inteiro. E o cheirinho é muito bom. E lá vem a resenha o dele aqui. Eu comprei quatro. Eu não comprei muita coisa. Tá? Eu comprei também esse Acnil, sabonete de carne, vamos ativar. Eu não abri, eu irei abrir agora junto com vocês. Oh my God, a minha mão tá ruim, tá, gente? Eu tô com muitas dores na mão. Às vezes eu não faço nada e eu estou muito triste por causa disso. O cheirinho é muito bom. Adorei. E irá vir resenha na próxima semana dele, tá? Eu comprei dois desse aqui. Esse aqui eu comprei cinco, mas as pessoas já pegaram comigo e eu só tenho esses dois aqui. Aí é por isso que eu tô fazendo a resenha é muito rápida. Vocês sabem que eu amava o dia Caracol. Comprei esse aqui que é pra mim é novo, que é para a área dos olhos. E eu irei usar e vai ter resenha. Eu comprei esse, é da Abelha Rainha, também baba o de Caracol. É colo e pescoço. Eu comprei esse kit aqui, que é terapia do café, que irá vir resenha amanhã, tá, gente? Irá vir resenha dele. Eu amo coisa para cabelo da Abelha Rainha, é muito bom. E por último, eu comprei esse aqui que eu derrete gordura. Eu comprei dois, irá vir resenha. E eu amo esse porque ele é muito bom. Ele é muito, mas muito bom mesmo. Irá vir resenha com epleta desse. E eu ganhei um brinde que eu nem abri, é porque é bem que a Abelha Rainha me mandou esse brinde.
Eu acho que é um batom. Eu adorei, né? E é isso. Irá vir agora muitas resenhas da Abelha Rainha. Acho que é umas 4 ou 5, né, esse mês. E espero que vocês adoraram a novidade, ok? Beijos. Tchau, tchau.